Agora ficou bom, né? E a vida continua. Viu como é que fica bom assim, ó? Mais alegria. Fica mais... rico de repente. Fica pobre de novo. É assim? Mas pelo menos um pouquinho fica rico. Isso, né? você ficar triste, tá aí o Dallas pra te satisfazer melhor. Aí lá. Aí deu, hein? É bom, né? Dallas. Olha lá. Dallas Motel Amigos é o grande motel, a rede de motéis da empresa Alice. E tem um aqui em Sarandi, nova fachada, tudo novo. Tem um aqui na Morangueira, saída para Astorga. E o tem outro? Um lá em Santa Fé, Dallas Motel. E daqui uns tempos em Paysandu mais um também, Isso, né? isso. Dallas de domingo a quinta-feira, 30% de desconto. O Ademir falou, tá falado. Tá aí, acabou. Não é? É. E lá em Santa Fé tem a grande indústria lá de tubos, que ele fabrica tubo de concreto, qualquer tamanho. Produto Os de prefeitos, cimento. o pessoal que faz loteamentos por aí, né, mano? Tubos. Tubo grande, pequeno, mas tem blocos também, paver, telha, poste, tem tudo ali que você precisar de concreto. É lá no Tubo de Concreto Santa Fé, em Santa Fé mesmo, viu? É. Ao telefone 3247-2925, é do Grupo Lice. E tem também do Grupo Lice, loteamentos, 60 simultaneamente nas cidades do Paraná. Aí tem, hein? E sul de São Paulo. É. Por lá de Venceslau, Em por aí. Centenário, agora diz que tem um novinho ali agora também, viu? Você paga em 96 meses um lote na Lice. Aí você financia aquele Casa Minha Vida, que agora está na moda, e você nunca mais vai pagar aluguel. Para de pagar aluguel. Isso mesmo. É. O telefone da Lice... senão o homem fica bravo pra você parar. Primeiro tem que comprar o lote. O telefone é 44 32 67 51 00. Tá aí. Isso mesmo. Doutor Batista, tudo bem aí, doutor Batista? Como é que tá lá a política no Sul? Lá no Sul que eu faço na Assembleia. Tá. Doutor Batista é aquele que cuida do Pimenta. Ih, se não fosse o Batista, mas diz que tá já difícil. tinha ido faz hora. Não, mas ele disse que tá difícil pra cuidar dele, viu? Também cuidar de defunto é complicado. Ei lá. Deixa eu mandar essa música então para um pessoal lá de Sarandi, que é o Paulão e o Tucano, do pessoal do Meio Ambiente ali de Sarandi. Eles assistem o Som da Terra. Meio Ambiente, também. bom. Um abraço. Coração Redomão. Ô louco, O meu. louco, meu, é mesmo. Invocado, você quer ver? Coração Redomão. De novo é o Paulo Cruz. E o Zé Eduardo. Eles. Coração foi igual outro fogoso, não aceitava carinho e nunca foi carinhoso. Mas hoje meu coração é manso e melindroso. O meu coração agora também já caiu na espora de um rostinho mimoso. Coração redomão que pulou, mas ficou de rédeas no chão. Delicada e bonita de feição, menina passou o laço e me chegou no morão. Eu estou bem amarrado e preso nas suas mãos. Com carinho e muito jeito, malvada invadiu meu peito e donou meu coração.
coração redomão, que pulou, mas ficou de rédeas no chão. Estou bem amarrado, igual potro no esteio. Menina passou o laço, arriou e pôs o freio. Tive que aceitar o amor, pois não achei outro meio. Essa paixão esquisita, coração que já fez fita, teve que aceitar um arreio. Coração redomão, que pulou, mas ficou de rédeas no chão. Ó, Pimenta, você aprendeu o que é coração redomão? Ah, você não sabe nada, né? Legal, hein? Legal. Vocês já falaram o telefone? Paulo. Nosso telefone é 011 99393 6869. Fala com o Amaral. Esse que tá aí. Falar com quem? Amaral. Amaral. Esse é 011 99393 6869. E tem site também? Tem, o site é Paulo Cruzes Eduardo, Fácil. www.paulocruzeseduardo.com.br. E tem o e-mail, tem Facebook, Paulo Cruzes Eduardo, @hotmail.com. E acabou. Vou mandar um abraço pra Iris, que era da Geneves. Isso. Ela. Mandar um Essa é beijão pro meu conhecida, amor lá. E agradecer, viu? Quero agradecer o Adelmo de ter Adelmo. trazido nós aqui, Adelmo. né, ajeitado pra gente. O Adelmo, acho que quinta-feira vocês estão lá no programa dele, lá da Márcia Mara, né? Isso, isso aí. quinta-feira Ah, estivemos lá. E mandar um beijão pra Márcia Mara Isso. também. Né? Ê, Márcia! Legal. A Márcia vem aqui quando ela quer. ela Agradecer a manda. vocês por sempre que nós passamos por aqui, vocês estão de porta aberta aí pra gente. Tá certo. Legal. Ó, também, vou mandar um alô especial aqui lá pro Júnior, da panificadora Lorena. Ô, fome. Lá do Parque Itaipu. O Júnior, família. É aquele do pãozinho de queijo? É aquele que manda mais! Mas ele mandou hoje um monte, Matheus. O saco. Carvalho passa lá e pega aquele... Um saco de pãozinho de queijo. Ô, obrigado. Ó, que delícia que é teu produto aí, hein? muito bom, mesmo. Todo muito mundo bom. adorou aqui. Parque Itaipu, panificadora Lorena. Lorena. Cantemos Vamos lá. mais ou menos. Ah, é? Vai. Mais Você ou gosta muito da menos. sogra? Mais ou Você menos. gosta como é muito que da é? sua sogra, não? Hã? Você gosta muito da sua sogra, não? Ah, o Pimenta que gosta da Pimenta. sogra. Então essa você pode mandar pra sogra. O Pimenta gosta. Outro dia ele tava na rua e alguém gritou: Pimenta, corre que tua casa pegou fogo. Ele falou: fala baixo que minha sogra tá lá dentro, você vai acordar ela. Ô, Paulo Cruz. Sem vergonha, Pimenta. Essa música me parece que fala da sogra, é? Fala. O cara gosta demais da sogra. Ele gosta? Só que ele ficou nervoso que a sogra bebeu um veneninho. Aí um passou cara mal passou demais. por lá e socorreu. Aí, Aí ele não gostou muito da ideia, não. Vamos ver a história dela, então. Mais ou menos. Paulo Cruz. Zé Eduardo. Eles. A minha sogra bebeu meio litro de veneno. Ao chegar na casa dela, ela já foi me dizendo que passou mal pra cachorro e andou quase morrendo. Mas alguém a socorreu e agora tá mais ou menos. Mais ou menos, não é grande nem pequeno. Mais ou menos, eu não sei, estou sabendo. Mais ou menos, não enxergo, mas tô vendo. Mais ou menos, tudo isso é mais ou menos. Pescar na lagoa, meu braço ficou doendo. Só peguei peixe miúdo e os grandes fui perdendo. Quando eu cheguei em casa, a patroa foi dizendo: como
a pescaria? Respondi, foi mais ou menos. Mais ou menos, não é grande nem pequeno. Mais ou menos, eu não sei, estou sabendo. Mais ou menos, não enxergo, mas tô vendo. Mais ou menos, tudo isso é mais ou menos. Jogar futebol, meu time estava batendo. Começamos a brincar, quando vi estava perdendo. Suamos pra empatar e o juiz foi me dizendo que já ia encerrar. Foi um jogo mais ou menos. Mais ou menos, não é grande nem pequeno. Mais ou menos, eu não sei, estou sabendo. Mais ou menos, não enxergo, mas tô vendo. Mais ou menos, tudo isso é mais ou menos. Mais ou menos, não é grande nem pequeno. Mais ou menos, eu não sei, estou sabendo. Mais ou menos, não enxergo, mas tô vendo. Mais ou menos, tudo isso é mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos é o Pimenta. Você viu o papelão do Pimenta? O Pimenta pequeno e a carninha grandona. Então ficou mais ou menos. Mas tem vergonha um cara desse? Não dá vergonha, nunca teve. Ei, Paulo Cruz, legal, bicho. Que show, hein? Legal aqui. Obrigado. Que bom mesmo. Quando sair, tá saindo um CD novo nosso agora, no final de abril. Vamos vir lançar no seu programa. Não, aí nós vamos fazer um especial com vocês aqui. Legal. Legal mesmo. Bom, o telefone de contato você já falou aí, né? É o 011 993936869. Aí, ó. É isso aí. Muito bem. E é tudo mais ou menos. Tudo mais ou menos. Tá bom. De mais ou menos pra bom. Já que São Paulo não é tão longe. Não é tão longe de aviãozão, né, Matão? Venha sempre. Isso. Tá? Obrigado. Obrigado mesmo, gente. Obrigado. Que Deus abençoe. Valeu. Amém. Aí, ó, do Praça, hein, Matão? Ô, rapaz. Assim o som da terra fica legal. O que tem? O que os caras estão... não, tá falando loja 2000 calçado. Boa. Você que precisa comprar um sapato, tô lembrando da farmácia. A garganta secou de novo. Acho que é isso, viu? É Lojas 2000 calçado no Shopping Mercosul aqui em Maringá. Então tem calçado para masculino, feminino, criança. As melhores marcas está aí no Country, Mercosul. Tudo ali, bem. né, Matão? Bom, agora a Carlinha também foi por lá, foi com ele, levaram ela junto. Bela Europa, né? Bela Europa. Mas vamos encontrar agora aí. Porque daqui a pouco tem mais. Claro.